Boa tarde, turma. Hoje vamos falar sobre vulcões. O vulcão é um vulcão anônimo, natural, responsável responsável pelo lançamento de material magnético, cinzas e gases interior da Terra. Vou mostrar para vocês como o vulcão explode. Dá? Pode falar o que tu tá colocando. Eu tô colocando vinagre. Corante, detergente e vinagre. Bicarbonato. Coloca tudo. E agora, o que tu tá colocando? Vinagre. Que susto!